A News hoje vai bater um papo com uma banda de rock metal pesado, é a Banda Scud. E antes de começar essa entrevista, vamos conhecer essa galera animada. Marcelo Lelaf, guitarra, voz. Fábio Nasque, batera. Leandro Magu, baixo e backing vocals. Então agora vamos conhecer a Banda Scud. Como surgiu a ideia de formar a Banda Scud? A, a, a ideia de, de, de lançar uma banda de rock surgiu morava em Teresina. Eu morava em Teresina na época, e foi justamente onde no Piauí teve um hiato de bandas. Teve Começou com Vênus, aí o Vênus parou, aí surgiu o Avalon, junto com o Mega Hertz, e o Avalon viajou para São Paulo, foi morar lá. E Teresina, Mega parece que parou suas, seus trabalhos, e, e Teresina ficou meio sem banda, né? E aí, sempre a gente tem um sonho de formar uma banda, de tocar, de sair por aí, aquele velho sonho, né? A gente ainda meio novo, não é que a gente esteja velho agora, mas um pouquinho mais novo. A gente, vamos montar uma banda. E na época do Avalon só eram quatro os integrantes, e só viajaram dois, ficaram dois. Então eu me juntei com os outros dois, que é, que é o Tiço Neto, guitarrista, e o Maurício Barros, baterista, e a gente começou como trio. Eu tocava baixo na época, a gente começou em 90, 91, por ali, não tem assim mesmo aquela data precisa, né? não foi uma fundação da cidade, ninguém sabia nem se ia prestar, aí a gente começou a ensaiar e a gente lançou, em 91 a gente chegou a lançar a primeira demo, com a formação original, né? que é uma fita cassete chamada Lampião, em nome do Lampião, né, Virgulino Ferreira, e que chamava tape, que na época o pessoal até dizia que era a fita do demônio, né, tape, né, aí a gente até brincava, ó, oh, não é a fita do demônio, então acho que começou assim, justamente isso, onde eram poucas as bandas de rock, né? A gente sabe que mora num lugar onde tem muitos estilos, que é forró predominante, na né? época era lambada, essas coisas tudinho Não é que a gente é contra nada. Mas é bom você ter mais opções. né E a gente que gosta de rock and roll, a, banda, a cidade estava meio sem uma banda, e vamos formar uma banda, vamos brincar do que a gente gosta de fazer. Não né? é nem muito trabalho, é mais uma diversão. Né? Você falou aí da primeira gravação né, com o título Lampião. Para uma banda de rock começar com um título bem nordestino, como foi a reação do povo naquela época? Foi engraçado, inusitado também, né? A gente ter lançado com o título Lampião, mas foi, foi bem assim planejado. A gente queria é, é, direcionar os olhos para o Piauí, né? E eu acho que a gente tinha que falar, porque sempre é voltado, como o rock no Brasil, que se a gente falar de rock no Brasil, sempre vai ser levado para Inglaterra, os Estados Unidos, né? Que foi onde surgiu o rock. E a gente, sendo brasileiros, tocando no Piauí, sempre falando de rock no Brasil, sempre direcionando para o Sul e Sudeste, né? Então, poucas as bandas do Nordeste saíram, foram mostradas, ou foram tudo. Nós não temos aquela identidade do rock dentro do Brasil. E eu acho que já, pai, vamos fazer o seguinte: vamos lançar um Lampião, que é um bem nordestino. A gente começou a música até com um forrozinho, né? E logo depois ela espanta, já vindo assim com uma, uma música forte, né? E a gravação de Lampião foi bem legal. Assim, lógico que toda banda que começa tem pouco recurso para investir na banda. E a gente. Entrou no estúdio lá do per Arne Orson, que é um, era um sueco que estava morando no Brasil e trouxe equipamentos muito bons para a época, né? Lógico, hoje você grava dentro de casa. Mas na época a gente foi para o estúdio e gravamos tudo assim meio rápido, quase ao vivo, né? Em 20 horas, em 16 canais. E foi bem legal a experiência. Primeira vez no estúdio, gela os dedos, né? O ar-condicionado, desliga o ar-condicionado. Tomou para esquentar o sangue. Então foi bem legal. Um... para mim, tinha sido a primeira vez. Para os outros dois integrantes, não, né? por Tício e pro Maurício, não. E aprendi muito com eles, acho que foi um pontapé, e o escudo deu um bom pontapé. Pra época, a gravação, lógico, você foi escutar hoje, em relação aos outros que foram gravados hoje, mas na época a gente lançou um material de um bom nível, audível para todo mundo, né? Foi um bom cartão de visita, foi um bom pontapé, um start legal. Lampião. Com o lançamento do compacto Shout, a banda mostrou todo o seu talento. Como foi para vocês ver o nome da banda Scud percorrer páginas das melhores revistas especializadas do país e tocar em horários comerciais das melhores rádios? Eu acho que antes de falar dessa repercussão que teve o Compacto, né? O compacto Shout, é bom a gente falar assim que o Scud é uma banda que tem, tem a oportunidade teve a oportunidade de participar de todas essas evoluções da mídia né da, da mídia auditiva né a gente gravou uma fita cassete chegamos a gravar o compacto que é o disco né que era que era só um a gente ia angariar dinheiro para gravar o disco grande né e isso aqui foi justamente saiu na época que foi lançado o CD então acho que de certa forma até atrapalhou um pouco porque a gente se viu com um monte de Compacto de disco na mão e todo mundo já dispensando seus toca que já querendo comprar CD, já buscando o, o CD, né que era a nova mídia que tinha sido lançada na época. Mas mesmo assim a gente conseguiu, realmente a gente conseguiu colocar em vários lugares, é, mandamos para vários lugares para fora também. É, ele veio com a música lenta, esse compacto, que rodou em Teresina, na, nas, nas FMs, em horário mesmo comercial, isso foi muito importante. As críticas foram excelentes nas revistas especializadas, como Rock Brigade na época tinha metalhead também tem algumas cervejas que saíram fanzines, que naquela época também era legal porque a gente vivenciava mais o, o, o underground como chama né porque a gente mandava era por correio não tinha esse negócio de e-mail então tu mandava uma fita cassete um, um disco para pessoa escutar demorava sete dias pro cara e sete dias para ele dizer se prestou ou não né então é, então você tinha aquela expectativa era legal ser todo dia no, na caixa postal do correio e realmente o, o compacto shout ele rendeu bons frutos para a gente. Fez, acho que foi o segundo degrau que a gente alcançou. Né? Eu acho que o Scoot também é feliz por isso, por cada trabalho que é lançado, pode não ser um, uma grande repercussão, mas sempre é um passo para frente, né? E eu acho que é o mais importante, é isso. Depois das fitas, do vinil, a banda lança o seu primeiro CD oficial. Como foi lançar esse primeiro CD depois de tantas transformações? É verdade. Aí foi um sonho realizado, né? Que eu acho que qual a banda que não quer gravar um CD, né? É como um, um escritor que nunca escreveu um livro, né? Um dentista que nunca obturou um dente, então eu acho que uma banda que nunca lançou um CD não, é, não seria uma banda, né? Então eu acho que para a gente foi um sonho realizado, mais outro grande passo que a gente deu. Antes dele, a gente, em 2000, a gente lançou uma demo tape com uma música apenas, para fazer uma inscrição no evento que ia acontecer aqui em Parnaíba, só Chateais mas como ele foi só para essa inscrição a gente usou ele pouco e caiu logo no estúdio mesmo para gravar o CD, né? Que infelizmente eu não tenho aqui ou felizmente, né? Porque venderam-se todos. Quem quiser ainda contra onde? Na americana, na americana, sub né? na, americana na submarina ainda tem para comprar é. a internet. Talvez até a gente compre a revender de <laughs> novo. E até a gente, mas a gente está bolando uma nova capa, uma capa reciclada que não é mais com aquele acrílico, naquele papel aberto com o mesmo conteúdo que tem na capa original do CD, só que em Digipack, né? Um papel reciclado para ver se é vamos entrar na, na sustentabilidade, né? Então, e a gente, é, é um dos grandes passos que a gente quer fazer também é, é prensar mais esse CD, né? Que é o Cláudio Segue by dentro, que esse foi um CD realmente que abriu portas, né? ainda bem que não fechou nenhum, né? Abriu portas, mostrou o potencial da banda, mostrou que o Piauí tem qualidade quando se fala em rock and roll, é, conseguimos fazer duas turnês pelo Brasil com esse CD, fomos sempre muito bem recebidos também, as despedidas também foram ótimas, né? E eu acho que só temos a colher bons frutos, né, Fabinho, com esse CD? Foi muito bom o CD. Eu queria saber como foi a experiência da banda Scud participar da sua primeira turnê em 2007. Rapaz, bem, a primeira turnê da gente foi uma experiência excelente, entendeu? Porque, como eu disse, o Marcelo falou, um sonho é gravar um CD. E o próximo passo, o sonho da gente, acho que de todas as bandas, é fazer uma turnê, né? um show fora da nossa cidade, apresentar nosso trabalho. Nosso potencial como músico, como as músicas em si. Então, assim, foi um. Pô, pra mim, excelente mesmo, de tudo, desde o primeiro show, na primeira cidade, como da, a última. E foi a gente rodou, acho que, o que 8 mil quilômetros. 8 mil quilômetros. Cara, foi muitas cidades. Agora, Oito estados. É, estados, muitas cidades a gente passou, fez muita amizade. A gente tocou, o quê? Acho que uns 13, 14, 14, 14 shows. shows, assim, mas, cara, foi excelente. Eu, por mim. É que eu, eu até falo. mais, é. aí, A gente até brincava muito, a gente falava assim, que o importante, cara, não era a questão da grana. Era que a gente estava feliz daquilo. Eu, eu, até tem um, um show que a gente fez em, em Porto Seguro, que a gente estava curtindo lá numa praia. Aí eu, o Fausto, que era um antigo baixista, estava curtindo ali, aí eu olhei um por outro e disse: Porra, Fausto, cara. Puta, tu vê, nós estamos lisos pra caralho, mas estamos felizes pra porra, velho. Cara, tá entendendo? Então, tipo assim, a gente ganha uma grana. Lógico, entendeu? A gente nunca tocou de graça, a gente sempre teve os cachetos, só que tem locais que às vezes quebra, tal, e aí tem uns custos, que, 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 que não é o custo que a gente ganha, vamos dizer, uma grana até razoável que dê pra gente curtir. Mas não dá pra sustentar e tudo. E aí, tipo assim, tem os custos do dia a dia, que é segunda, terça, quarta, quinta, que você não toca, né? Então, quando você tá fora da sua cidade, aí tem gasto pra caralho, a gente curte um lugar, curte outro e vai tentando guardar um. Então, tipo assim, mas ao todo em si foi excelente. Tanto é que teve... No outro ano teve uma outra que foi melhor ainda, entendeu? E foi 2008. O que é o rock para vocês? Eu acho que o rock, além de um estilo musical, é um estilo de vida, né? Você pode olhar, assim, mesmo na rua, quando você identifica um, um roqueiro. Alguém que gosta de heavy metal, de rock and roll. Geralmente com camisa preta, né? Aquele estilo de vida é diferente, assim. Eu acho que é basicamente isso. Não tem muito o que falar. É um estilo de vida. E a gente vive esse estilo. O que os integrantes da banda têm em comum? <laughs> Três machos feios. que mais? Sangue vermelho. sangue vermelho. Todo mundo tem sangue vermelho. Todo mundo tá de blusa preta. Porra, caralho. Não, eu acho que o que a gente tem mais em comum mesmo é o gosto pelo rock and roll, né? Amor ao metal mesmo. Amor ao rock metal, como roll. o Fabinho diz. É, vive, que, a gente é, vive isso aí, cara. É, vive isso. Acho que a hora que a gente tá mais feliz... Tem outras horas que a gente tá feliz, mas a gente se sente. Útil. Não sei se pra quem, mas eu acho que é quando a gente tá em cima do palco tocando. Sim, pra gente, mesmo, até né? mesmo pra gente mesmo, pra gente extravasar aquelas coisas ruins, eu acho que é o lugar ideal que a gente. Às vezes, às vezes a gente briga pra caralho, tipo, às vezes até antes de show mesmo, por causa do estresse. E, tipo, na hora que a gente sobe no palco, porra a felicidade da gente. Eu mesmo com, com ele aqui, que eu tenho mais tempo. Cara, a gente briga valendo mesmo. E, tipo, <laughs> e eu sou e quando, conciliador na história. E quando assim. sobe no palco, cara. Acaba Porra, tudo, tudo velho. Isso é que até é mesmo assim, porque todo mundo entende que às vezes aquele estresse é pra que seja o melhor, o show, o melhor, entendeu? Isso eu sou, é o melhor. É, eu sou muito abrir, chato e é. exigente, assim, e aí eu fico mesmo pegando então, o pé de todo mundo. É, o Rock mesmo. É, aí e o Rock situação que A gente foi tocar e antes de, do show a gente tava assim, os três meio intrigados, cada um com, né? É, né? Entre os três, a, tinha aquela intriga, raiva. Na hora que subiu no palco, o show foi massa, assim, no final, ficou fica olhando assim pro e dá aquele abraço, porque... Aí eu disse, é o que ruim a gente tem volta. que te aguentar mesmo, FBP. É. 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 Então tem muito disso. aí o rock and roll, porque eu já até me peguei tocando outro estilo, o Fabinho também, mas a gente sente que na hora que o sangue só... Se identifica. Só ferve na hora que a gente toca rock and roll, como dizia o Fabinho, frivia frivia é. é. tem né? Temos em comum mesmo, né? É, o amor metal. é o amor, metal. O metal, o rock. No início da banda... Quais foram as maiores dificuldades que a banda Scude enfrentou? Eu acho que. Acho que todas as bandas enfrentam o começo. Principalmente começa a família acreditar naquilo que você quer, né? Que levando rock já é uma coisa que essa família já olha assim, né? Começa quer deixar o cabelo crescer, aquela coisa que se passar essa primeira barreira eu já acho que já começa a ser a primeira, né? Tanto é que a gente briga muito. Então, se passar a primeira barreira não virar a crente daqui a um ano tu já é um roqueiro, né? Então essa primeira, eu acho que a segunda na época que eu comecei a tocar era equipamento. Então a gente tinha um déficit de equipamento, os equipamentos brasileiros, digamos, de passagem, eram Ruins demais. Tinha até a brincadeira que o Tissa falava que a gente tinha uma tonante, a marca tonante, pode até fazer instrumento bom algum dia, mas a gente nunca pegou um instrumento bom dela. E ela era muito ruim. Aí o Tissa, que era o nosso primeiro guitarrista, disse assim: Paz, eu vou mandar uma carta pra tonante dizendo: Rapaz, crie vergonha e faça o instrumento que preste. Então eu acho que o primeiro também foi a gente ter equipamento bom, porque eu acho que você só consegue expressar uma boa música você tendo equipamento bom, né? Aí depois veio o dinheiro para poder comprar o um equipamento bom, né? Então, acho que é a dificuldade, mas que eu acho que é igual para todas as bandas, não tem uma mais nem outra menos. É, eu acho que as dificuldades, é, tem algumas coisas que a gente tem mais facilidade, outras não, mas eu acho que basicamente é você estruturar uma banda para que ela. Ao mesmo som que tem no ensaio, o mesmo som que tem no disco, você consiga levar para o palco e fazer aquele mesmo som, para você ter uma homogeneidade de som. Então, eu acho que o mais difícil é esse. Porque, às vezes você chega no estúdio e tem tudo do bom e do melhor, equipamento de primeira, e quando você sai do estúdio, você olha para suas coisas e não, não tem aquela qualidade que você entrou no estúdio. Então, eu acho que eu acho que o, o, a maior dificuldade dessa é você conseguir levar para o palco um show de qualidade com o poder aquisitivo menor, com equipamentos cara, maioria são importados, né? O dólar um pouco mais acima do que. Tanto é que a minha primeira guitarra que eu comprei boa era foi quando o dólar equiparou com o, acho que era é nem real ainda, é, né? Cruzeiro, sei lá o quê, que eu comprei minha primeira, minha primeira guitarra veio toda desmontada dentro de mala. O braço numa, numa mala, o corpo no outro, o captador no outro, aí uma pessoa montou em São Paulo e mandou para cá e veio em mão. Então a gente tinha essa dificuldade. Hoje não, você hoje na internet você pede uma guitarra Aí já entra o lance financeiro, né? Que às vezes o, o, os contratantes nunca reconhecem bem o trabalho da banda. Às vezes pagam o som muito mais caro, pagam a luz muito mais cara. E quem vai realmente fazer o show? Porque se você só botar o um equipamento de som e só a luz, não vai ter evento, né? Então as, as peças principais do evento são as que mais pagam, né? o prejuízo. Então, o equipamento de som só vai por tanto e é tanto. E sempre querem tirar o dinheiro da banda, né? E aí quando a banda se apresenta mal, talvez por, por falhas dessa de equipamento, né, por estrutura, por vamos dizer, é, pela estrutura mesmo de palco, vão culpar sempre a banda. Nunca vão culpar o equipamento, nunca vão culpar. Você não sabe se os caras pagaram, entendeu? Às vezes você sobe em cima do palco sem saber se vai receber. Então, isso tudo assim desestrutura uma banda, né? Eu acho que o, o financeiro, eu acho que é o mais, é o que pega mais, né? E como é o dia-a-dia dia da banda Scud, dos integrantes? Aqui todo mundo luta pelo lado de dia e se junta aqui de <laughs> noite pra conversar o que foi que fez, né? Acho que todo mundo aqui tem um trampo, o Mago é professor de inglês, que por sinal até uma, uma boa aquisição que ele entrou, tá com uns dois anos na banda, né? É, deu um, mais de um ano e meio. Né? Deu um gás ótimo nas letras, entendeu? Pra gente foi, foi a mão na roda, foi um achado. Não, não toca muito bem, mas. Toca, tô brincando. <laughs> toca muito bem. Foi, acho que foi uma benção que caiu. É um menino bom, um menino sadio, entendeu? Novo. É, novo, mas, mas é o mais velho da banda, sabe? É o mais enjoado, assim. Então, acho que a gente. Aqui tá uma equipe boa. Tem as pessoas de fora também, tem o um que ajuda a gente, tem o Beto, tem o Chiquinho, tem, não é só os três da frente. Então, é uma turma que acredita no Scud e luta pro Scud. A gente sempre tenta colocar o site, estamos abrindo agora a nossa lojinha, porque nem só de show, às vezes, a gente vive. É diferente do outro estilo musical, que todo final de semana você faz um show, né, toca num barzinho ali, tem um curveio. Então, o rock and roll é aquele, é uma vez por mês, uma vez em dois meses. É quando surge um evento feito com um estatal, um órgão, né, do governo, que você manda seu material e é convidado, né? Então, é uma coisa que a gente e a gente tenta, agora estamos lançando a nossa loja, fazendo camisa, como tem ali, lançando nosso DVD, a gente faz, fabrica umas mochilas, né? Que é o um material da banda, a gente tem que fazer umas quatro quatro a cinco modelos de camisa, então a gente tenta trabalhar esse outro lado né com adesivo com merchandise, né que hoje nem sou... a banda já vive mais de CD o CD hoje é quase um cartão de visita né então a gente vai mexendo por esse outro lado também para a banda andar sendo conhecida para ser mais convidada para tocar e vamos indo para frente falando em tocar qual é o maior sucesso de vocês caramba ah eu não Acho sei que... Eu acho que eu posso falar um pouco, porque antes de entrar na banda, eu já curti a, a banda, né? E acho que aqui em Parnaíba tem meio que um hino, assim, quando toca Shut Eyes, por exemplo, é uma das músicas que o pessoal gosta muito, porque ela é mais... Ela é antes do CD oficial, né? Foi lançada a demo, como o Marcelo falou. Tem Neither Priest Nor Demon também, que é do, do CD oficial, o pessoal gosta, que tem uma frase bem marcante, né? Fuck off. Uhum. E em outros lugares também, Teresina, eu acho que o pessoal tem assim como o Marcelo falou a gente tem a vantagem de ter um material assim bem, bem vasto para galera procurar e tal e e para alguns gostos também né a banda já passou por uma fase vamos dizer como o Marcelo falou tem até música mais lenta dos primeiros discos balada e tudo então vai para todos os gostos e é até meio difícil falar também né é. É. E essa foi a banda Scud, conhecemos um pouquinho da história deles, né? Eu queria agradecer a vocês, um papo super divertido, tá? E agora a gente vai curtir um pouquinho de vocês. A gente que agradece o PHB News, né, de ter vindo aqui no ensaio da gente, no QG do Scud. Espero que vocês gostem. Vamos lá, escute um pouquinho Escude. visite o site da gente, www.scudband.com. Brevemente a gente vai botar a lojinha pra vender, tem Facebook, tem todos os relacionados lá. Pode mandar contato que a gente entra em contato com todo mundo. Essa é exclusiva para o PHB News, a música que vai estar no próximo CD, premebeis, chama-se The Time Has Come.